Na pesquisa espontânea, quando não são apresentados os nomes dos candidatos, professor Alcides, do PL, foi citado por 22% dos entrevistados. Leandro Vilela, do MDB, 8%. William Panda, do PSB, 3%. O ex-prefeito Gustavo Mendanha, do MDB, que não será candidato, aparece com 2%. E o atual prefeito Vilmar Mariano, do União, que não concorre à reeleição, 1%. Outros somam 3%. Brancos e nulos são 14%. Não sabem ou não responderam, 47%. Na pesquisa estimulada, quando são apresentados os nomes dos candidatos, Professor Alcides do PL aparece com 55%, Leandro Vilela do MDB, 23%, William Panda do PSB, 9%. Brancos e nulos somam 8%. Não sabem ou não responderam, 5%. Quanto à votabilidade dos três candidatos, 26% dos entrevistados disseram que votariam com certeza em Professor Alcides. 32% poderiam votar. 33% não votariam. 9% não conhecem o suficiente para opinar. 13% disseram que votariam com certeza em Leandro Vilela. 37% poderiam votar. 34% não votariam. 16% não conhecem o suficiente para opinar. 5% disseram que votariam com certeza em William Panda. 27% poderiam votar. 39% não votariam. 29% não conhecem o suficiente para opinar. O Instituto Real Time Big Data também avaliou a aprovação do atual prefeito Vilmar Mariano. 39% aprovam. 54% desaprovam. 7% não sabem ou não responderam. Quanto à avaliação do governador Ronaldo Caiado, 76% dos eleitores aprovam. 19% desaprovam. 5% não sabem ou não responderam.